Na Wikimedia de Educação. Eu sou a Amanda Jurno, sou a gerente de educação no Wikimovimento Brasil e aqui tem o meu e-mail se vocês precisarem falar comigo, o meu usuário também. Antes de mais nada, eu vou pedir desculpas por um barulho de obra no fundo, a realidade do home office. Espero que não atrapalhe muito a gente. Se atrapalhar, vocês me avisem que a gente dá um jeito. E pronto. Então, assim, antes de mais nada, é importante ressaltar que estamos na nossa primeira oficina de 2023. E o que que são essas oficinas, né? É um espaço de troca de experiências e de apoio a esses educadores interessados nas plataformas Wikimedia em sala de aula. Nós já estamos na 21ª edição, então a gente já teve muita gente legal passando por aqui. E hoje eu vou falar um pouquinho, né? Sobre isso mais para frente, mas assim, é um lugar mesmo dessa troca, ainda que de forma assíncrona, né? Então, às vezes a pessoa não está aqui, mas esse vídeo é gravado e é disponibilizado na nossa página na Wikiversidade. Por que que a gente organiza essas oficinas? Para oferecer esse apoio aos educadores no universo Wikimedia, né? Para ter esse lugar de encontro, para a gente ter esse lugar para formar essa rede de pessoas interessadas na mesma temática, para a gente pensar juntos e estimular formatos alternativos de ensino com plataformas digitais, para a gente imaginar coletivamente formatos possíveis de programas de educação, entender juntos quais são os desafios e buscar soluções, né? Então, a ideia mesmo de nos conhecermos, nos apresentarmos, nos ajudarmos, colocarmos aqui nossos contatos. Então, por favor, fiquem à vontade, coloquem os seus contatos no chat, se apresentem um pouquinho, né? Diga quem são vocês, de onde vocês vêm, talvez qual o interesse de vocês na temática. E hoje nós temos uma programação muito legal. A gente tem aqui o professor Grégoire Van Raven, ou Greg, para os íntimos, professor de arqueologia na Universidade Federal do Piauí. Greg, muito obrigada por você ter topado estar aqui. Você está na nossa primeira oficina do ano, muito bacana mesmo. Muito obrigada, estou muito feliz. Eu que agradeço. É muita honra de chegar na primeira do ano. Também espero que, tenho certeza que vai ser muito proveitoso para todo mundo. Ah, obrigada. E depois do Greg, eu vou falar um pouquinho com vocês sobre o que a gente está pensando para esse ano, né? Então, justamente por a gente estar nesse momento de começar o ano, acho que é legal a gente dar essa pausa, né? Essa conversa sobre o que que nós do Wikimovimento Brasil esperamos para a educação esse ano, especialmente esse ano, que é o primeiro ano completo que a gente vai ter uma pessoa dedicada à educação, né? Eu entrei em outubro, né? No final de setembro, na verdade. Então, no ano passado, a gente teve há poucos meses apenas de uma pessoa dedicada à educação, e esse é o primeiro ano, então, que a gente tem uma pessoa completamente dedicada a isso. Então, o que esperamos dessa função, né? O que esperamos da educação no Wikimovimento Brasil? Por fim, lembrar vocês dos nossos materiais de apoio. A gente tem essa brochura, Wikipédia de A a Z, com a introdução ao universo Wikimedia e também tutoriais de edição da Wikipédia, Wikimedia Commons e do Wikidata. Está disponível nesse link para vocês. Temos também os nossos vídeos tutoriais com passo a passo de como editar os projetos Wikimedia. Eles são muito simples, são bem visuais, então, bastante legais de você usar. Com seus estudantes, né? Então, seja em sala de aula, seja nos projetos de extensão. Também temos alguns lugares de encontro dessa rede de apoio. Então, a gente tem o nosso portal das oficinas Wikimedia Educação, onde a gente reúne o conteúdo desses encontros anteriores. Então, todos os vídeos das 20 oficinas anteriores estão disponíveis lá, bem como os contatos dos profissionais que estiveram aqui conversando com a gente, muitos dos slides que foram usados, né? Então vocês podem procurar esse conteúdo lá. Também temos um material de apoio, tanto disponibilizado pelos palestrantes como pela nossa equipe, e temos também uma lista de participantes. Não deixe de assinar a lista para você também receber informações quando a gente tiver alguma novidade da área, né? Então, aqui uma fotinho de como é o nosso portal.
na Wikiversidade. Também temos um canal no Slack, é um grupo de discussão sobre educação e Wikimedia, que está muito paradinho, a gente precisa reativar ele. Então, é um lugar de ter contato direto, né? A gente consegue conversar individualmente, consegue jogar os tópicos lá para falar com outras pessoas, né? Ter uma resposta um pouco mais rápida. Então, por favor, façam uso do canal do Slack, vamos reativar esse canal, vamos botar 2023 aí para quebrar tudo na educação. E se você não está ainda no canal do Slack e quer estar, por favor, mande um e-mail para wmnobrasil@wmnobrasil.org que a gente coloca você lá. E por fim, se você precisar de certificado de participação, a gente dá. Então, por favor, escreva para eventos@wmnobrasil.org que a gente emite o certificado para você. Então, muito bem, esse espaço é de vocês. A gente tem uma organização de que primeiro os convidados falam um pouquinho, né, sobre a temática que trouxeram para falar, e a gente separa um momento no final para a gente tirar dúvidas, discutir, ou mesmo questionar para os palestrantes. Então, eu vou pedir agora para o Greg falar para a gente sobre arqueologia, conhecimentos e dados abertos no Brasil. O Gregoire é professor adjunto do curso de graduação em arqueologia e do programa de pós-graduação em arqueologia, ambos na Universidade Federal do Piauí. É também doutor em arqueologia na Universidade Federal de Pernambuco, tendo obtido o título em 2015. Possui graduação em História Antiga pela ULB na Bélgica, em 2001, e mestrado em Relações Internacionais pela UCL da Bélgica, em 2004. Tem experiência na área de arqueologia, com ênfase em arqueologia digital e no povoamento das Américas. Greg, o palco é seu, fique à vontade para colocar os seus slides. Muito obrigada mais uma vez por você estar aqui. Eu que agradeço de novo, eu vou agradecer de novo, depois também de novo. É sempre um prazer poder reencontrar vocês. Na verdade, a minha história com o Movimento Wiki no Brasil é curta também. É desse ano, a gente acabou de montar um evento duas semanas atrás de edição da Wikipédia para a arqueologia, com alunos aqui da Federal do Piauí e da Federal de Pernambuco também. Foi a primeira vez que isso foi realizado dessa maneira, como evento de extensão dentro da universidade. Foi 48 horas, um pouquinho mais, na verdade, porque a gente estendeu no final por algumas poucas horas, mas oficialmente foram 48 horas de trabalhos. Tivemos uma participação bem grande de alunos que se mostraram muito, muito interessados, muito curiosos e que perceberam a facilidade que a gente tem de colocar novo material na Wikipédia, perceberam que não é um bicho de sete cabeças, que tem certos cuidados, claro, a adotar, né, certos procedimentos, certas maneiras de escrever, mas que essa ideia da montagem colaborativa de conteúdos, de conhecimento, permite que eles também, mesmo sendo discentes de graduação ou de pós-graduação, eles também tenham alguma coisa a dizer, tenham também alguma coisa a acrescentar no universo Wiki. Então, foi um evento bem, bem interessante, que permitiu que a gente crie essa ponte com o movimento Wiki no Brasil, que ajudou a gente ao longo das 48 horas. Todo mundo ficou muito impressionado como a gente recebeu esse apoio, esse acompanhamento ao longo do final de semana inteiro. Eu, pessoalmente, já tinha alguma experiência com a Wikipédia de alguns anos atrás, era na Wikipédia francesa, o francofone, mas o lado bom da Wikipédia, que pouco importa a língua, na verdade, a linguagem é a mesma e a forma de trabalhar também é muito semelhante. Ou seja, passar para a Wikipédia lusófona não foi muito complicado. O interessante é de perceber que a gente tem conteúdos distintos e, claro, que a gente não pode esquecer que cada língua, cada país, cada cultura tem o seu olhar sobre a
as mesmas coisas, né? É, que acabam se tornando quase coisas diferentes, porque simplesmente o olhar é diferente, mas isso também pode ser incluso dentro da Wikipedia. Na verdade, é para ser incluso também, para permitir que os leitores, as pessoas interessadas nessas questões possam ver que é possível ver as mesmas coisas de jeitos diferentes, dependendo de por onde a gente tá enxergando, na verdade. E multiplica a realidade das coisas. Isso é uma questão bem interessante para a arqueologia também. Eu vou carregar um pequeno slide que eu preparei para o evento. Vocês estão vendo? Espero que sim, deve estar carregando. Mas eu vou passar, né, pela cheia. Tá, isso, a gente não está com isso, agora deu. Agora deu? Pronto. Como eu falei, essa questão de perceber como o mesmo assunto pode ser abordado de diversas maneiras, dependendo de quem olha, de que país, com que trajetória, com que história, é fundamental a arqueologia também, porque, pela natureza daquilo que a gente tá fazendo, do nosso trabalho, a gente nunca sabe exatamente, a gente nunca sabe qual era a intenção da pessoa, a intenção original da pessoa no passado, que fez determinado pote, que construiu alguma coisa, que fez uma ferramenta, que fez uma pintura, por exemplo, a gente nunca sabe exatamente o que ele queria. Isso faz com que a gente projeta, muitas vezes, o nosso presente para o passado. E isso faz com que, obviamente, tem vários passados, na verdade. Tem várias maneiras de ver, várias maneiras de enxergar, vários conteúdos, várias formas de interpretar uma mesma coisa. Ou seja, dentro da proposta da Wikipédia, eu acho que a gente tem algo muito semelhante com aquilo que é produzido em arqueologia. E isso faz com que essas duas formas de ver a realidade têm muito mais a comunicar do que eles estão comunicando até agora. Vou trazer um pouco um panorama para vocês do que a gente tem de dados abertos e de conhecimentos abertos em arqueologia. É uma questão particularmente importante num país do tamanho do Brasil. Vocês viram, a Amanda falou na apresentação, eu venho da Bélgica. A Bélgica é um país minúsculo, pensem em Sergipe, é mais ou menos isso, ou seja, você faz 100 quilômetros em qualquer direção e você sai do país, você chega em outro país. Isso faz com que acessar os dados na Bélgica é relativamente simples. Mesmo que não tenha nenhum conteúdo online, em 30, 40 quilômetros, você está na cidade onde estão esses dados fisicamente. Aqui no Brasil é um pouco diferente. A gente logo está falando em centenas de quilômetros, a gente está logo falando em viagens que não se fazem simplesmente pegando o carro e indo até lá. Tem todo um planejamento que é necessário para ir até outro lugar, às vezes outro estado, às vezes a outra extremidade do país, para adquirir determinado dado, determinada informação, para poder ver determinada peça que está exposta, por exemplo, estou aqui no Piauí, que poderia estar exposta em São Paulo, ou pior ainda, em Porto Alegre, por exemplo, para pegar os dois opostos, né? E nesse sentido, em países que têm dimensões continentais, a abertura desses dados se torna particularmente importante, porque eles vão permitir realmente que pessoas com olhares distintos possam enxergar os dados, possam interpretar os dados, possam incluir essas informações dentro dos seus próprios trabalhos. Abrir os dados em arqueologia vai permitir também que a gente sai um pouco de sobretudo quando a gente está falando do passado bem, bem antigo, né, anterior à colonização, a gente sai um pouco de uma visão de populações indígenas isoladas, pequenas e isoladas. Que a gente começa a enxergar um passado em que existiam populações aqui, existiam nações, existiam sociedades organizadas, complexas, que mesmo se
podiam ter pequenos núcleos habitacionais, também tinha rede de comunicação, organização e, enfim, toda uma série de mecanismos sociais que permitia que eles estavam em contato e comunicando entre si. Ou seja, abrir os dados vai permitir que talvez eu possa escavar dados aqui no Piauí e me perguntar, será que aqueles dados no Tocantins não são relacionados aos meus? Será que esses dados no Maranhão, no Pará, no Ceará, nos estados aqui na volta, também não tem alguma coisa a falar sobre essas populações? A arqueologia, inicialmente, se a gente pegar a própria definição da Wikipédia, né, a arqueologia é a ciência que estuda as culturas, os modos de vida das diferentes sociedades humanas, tanto no passado como no presente, a partir da análise dos objetos materiais. Ou seja, o que nos interessa, claro que inicialmente a gente parte dos objetos materiais, mas o que nos interessa realmente, por trás do objeto material, são as pessoas, são as sociedades humanas. Raramente em arqueologia a gente consegue falar de uma pessoa, de um indivíduo. É extremamente raro quando a gente tem um contexto que nos permite falar de determinada pessoa. Em geral, a gente tem muito mais material, muito mais informações para falar de coletivos. Esses coletivos do passado, portanto, a gente estuda eles a partir da cultura material. É particularmente relevante quando a gente está trabalhando sobre sociedades que não usaram ou não fizeram certo uso da escrita, porque, nesse caso, a gente não tem documentos escritos, a gente tem documentos materiais, que, na verdade, quando a gente começa a se debruçar sobre a arqueologia, percebe que tem muito a falar, na verdade. Agora, claro que esses objetos materiais, é extremamente complicado de abrir esses documentos, esses objetos, já que são objetos tridimensionais, com peso, com corpo. Enfim, é diferente de um livro, ou de um atlas, ou de algum pergaminho, papiro, ou até tableta de argila, que a gente pode escanear simplesmente, e o que nos interessa, na verdade, não é tão o documento em si, mas a informação que está colocada por escrito. Em arqueologia, a gente está se interessando pelo objeto em si. Ou seja, quando a gente está falando de abrir documentos, abrir dados arqueológicos, tornar eles acessíveis, não é necessariamente o objeto em si. Na verdade, no Brasil, os objetos arqueológicos são acessíveis, eles são todos públicos, todo acervo arqueológico, uma vez que identificado como arqueológico, ganha propriedade pública, são bens da União, são bens de todos, portanto, o objeto em si tem esse caráter aberto. No entanto, a gente sabe que o fato de ter um objeto aberto do outro lado do país não é um fator que facilita esse acesso. Embora ele possa estar aberto legalmente, é muito provável que pouquíssimas pessoas tenham, de fato, acesso. A abertura dos dados arqueológicos significa não abrir o objeto em si, mas abrir pelo menos parte das informações sobre esse material. Tá? Essa é um pouco uma distinção que a gente tem que fazer para o campo da arqueologia, já que seu objeto é exclusivamente material, exclusivamente não, né? Mas principalmente material, não se trata de que eles são públicos já por lei, não se trata de abrir o objeto arqueológico em si, senão abrir o acesso a pelo menos uma primeira camada de informações, publicar, abrir a sua existência. Eu vou apresentar para vocês, com isso, quatro desafios, quatro fontes de dados arqueológicos que ou já são ou têm o potencial de serem abertos. Algumas dessas fontes têm já um certo caminho que já foi iniciado, outras têm um propósito de serem abertas, mas a gente vai ver algumas limitações, e outras, infelizmente, ainda não têm
nenhuma porta aberta para o acesso digital, o acesso remoto das suas informações. A primeira fonte de dados é a fonte pública do órgão gestor do patrimônio arqueológico, que são os registros do IFAM, Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional. Até alguns anos atrás, esses registros estavam muito fechados. O que a gente observou nos últimos 10 anos é um processo gradativo, né, de abertura cada vez maior das informações. A gente está ainda longe de uma situação ideal, né, mas está caminhando para devagar, começar a abrir cada vez mais as suas informações. Eu vou apresentar um pouquinho como daqui a pouco. A segunda fonte de dados arqueológicos são as publicações em revistas. É o modo tradicional da academia de publicar suas informações, mas a gente vai observar de que maneira, sobre que licença e até que ponto esses dados são realmente abertos. O terceiro ponto, a terceira fonte de dados arqueológicos, que é a principal, porque lá que estão os objetos em si, é também aquela que tem ainda mais dificuldade de abrir as suas informações. Em geral, os museus, os acervos dos museus e das instituições de guarda são abertos fisicamente, ou seja, qualquer um pode ir e fazer o pedido para acessar certos objetos arqueológicos, porém, é muito raro a gente ter acesso a qual material se encontra ali. É uma das deficiências que a gente tem, que torna extrema dificuldade, que torna extremamente difícil, por exemplo, saber até o que existe no acervo em Teresina, por dar um exemplo. Teresina, capital do Piauí, tem duas instituições de guarda, aqui na cidade, três, na verdade, mas são duas, estão na universidade, então eu conheço ela, tem uma terceira na cidade, eu não faço a menor ideia do que eles têm na reserva, nos acervos deles. Eu sei de algumas coisas, mas aquilo que está dentro da reserva, que geralmente uma sala fechada não é exposta diretamente ao público, embora eu saiba que tem projetos de arqueologia que levam material para lá, eu não faço a menor ideia do que tem lá. Que é um problema, porque é um material tão relevante para mim quanto aquele que a gente tem na universidade, que poderia, talvez, dar muitas respostas para as nossas pesquisas que a gente está desenvolvendo, tanto nós, dos professores, quanto dos alunos também, mas a gente não tem as chaves para acessar essas informações, a não ser de ir fisicamente, bater na porta lá do outro museu e solicitar o acesso e ir ver, então, caixa por caixa, o que existe ali. Vou apresentar um pouco mais adiante com mais detalhes da situação. E, enfim, a quarta fonte de dados arqueológicos é o universo Wikipédia, Wikimedia, no qual a gente está tentando trabalhar, né? Eu vou mostrar para vocês a situação que a gente está atualmente, vou tentar mostrar para vocês um panorama e alguns dos elementos que nos permitem entender um pouquinho melhor o que está acontecendo e que tipo de arqueologia é retratada dentro da Wikipédia. Tá? Então, esses são os quatro grandes tipos de fontes que eu vou apresentar para vocês. A começar, então, pelo IFAM. Como falei, nos últimos anos teve um grande esforço para abrir cada vez mais essas informações, e isso se retrata no próprio site que foi reformulado do órgão, que agora passou no servidor do gov.br, que destaca que todo o conteúdo desse site está publicado na licença Creative Commons, atribuição sem derivação 3.0, não adaptada. É um dos subtipos das licenças Creative Commons, né? Mas, pelo menos, todo o conteúdo está colocado numa licença que permite a utilização das informações que são publicadas pelo IFAM. E a gente tem muitas informações que são publicadas pelo IFAM. Até então, até dois anos atrás, na antiga versão do site, as informações eram proprietárias do próprio IFAM. Embora seja uma autarquia do governo federal, as informações do site tinham copyright do próprio IFAM. Ou seja,
normalmente não podiam ser utilizados. É óbvio que todo mundo utilizava, sobretudo em TCC, em dissertação, porque é o gestor desse material, né, desse patrimônio, mas a licença não estava aberta. Hoje, pelo menos, a gente tem uma situação um pouco mais favorável, e a gente observa no próprio site que tem um esforço de, pelo menos, divulgar parte das informações. Vejam aqui na tela como o próprio site do IFAM, isso não foi eu que fiz, é o próprio IFAM que está publicando, que está indicando quantos sítios existem, quais sítios existem. A gente tem como ir buscar nas tabelas do CNCA, do CIGE, que são os dois sistemas deles, informação sobre os sítios. A gente tem quase 34 mil sítios arqueológicos registrados, não todos são georreferenciados, mas hoje em dia a gente tem, para lhe dar um exemplo, a gente tem a informação da localização dos sítios, que até pouco tempo não era divulgado publicamente, ou seja, a gente podia saber que havia X sítios em determinado lugar, mas não havia disponibilidade da localização desses sítios, que para uma pesquisa, claro, que cria um certo problema, porque você fica, então, dependente totalmente de outras fontes de informações, daquilo que alguém outro teria falado sobre esses sítios. Com a disponibilidade da localização desses sítios, a gente tem a possibilidade, finalmente, de rever essas informações de primeira mão, de revisitar os sítios, de eventualmente perceber algumas coisas que outras pessoas não teriam percebido. A gente sabe que todo mundo tem um olhar, tem o interesse, entra na ciência com uma série, com uma bagagem, e que isso faz com que, sobretudo na arqueologia, a gente preste atenção mais a certas coisas e menos a outras. Não é um problema, eu também faço isso, todo mundo faz isso, e é por isso que a gente precisa de um trabalho colaborativo, porque justamente ninguém tem a capacidade, ninguém tem a cognição suficiente para enxergar a totalidade dos sítios. Além do mais, a gente tem uma característica essencial em arqueologia, que é que todo material arqueológico é sempre uma amostra do passado. Nenhum sítio arqueológico retrata por completo a cultura material do passado. Ela é sempre o resíduo, ela é sempre aquilo que sobrou dos tempos passados, e é óbvio que mais a gente recua, mais as probabilidades dessa amostra ficar pequena se tornam mais altas, até o ponto em que, em geral, os sítios mais antigos só têm pedras, porque isso que fica mais tempo na natureza, né? Tudo que é osso, tudo que é vegetal, tudo que é cerâmico, já foi embora. Mas vejam como esses dados são disponibilizados, eles são acessíveis. A última atualização aqui foi 2 semanas, 20 dias atrás, ou seja, tem um trabalho recorrente e contínuo de atualização dos dados, se vê na linha do tempo, como também tem um número enorme de sítios que são novamente novos sítios cadastrados. Vejam, a partir dos anos 2019, como há uma quantidade de registro nunca antes percebida, e que está continuando a aumentar. Provavelmente esse ano vai ainda ter uma série de sítios novos cadastrados. Isso tem a ver com uma nova modalidade de arqueologia que apareceu a partir de 2015, mais ou menos, de arqueologia preventiva dentro dos trabalhos de licenciamento ambiental. Isso permitiu que muitos novos sítios fossem divulgado, e que faz também, talvez a gente tenha um movimento cumulativo de retroalimentação, que fez com que, a partir do momento em que houve por lei a inserção da arqueologia dentro do licenciamento ambiental, se tornou fundamental também permitir que esses trabalhos tenham acesso aos dados. Ou seja, tem algo de retroalimentado que faz com que o licenciamento ambiental, na verdade, desencadeou uma série de novas necessidades dentro do campo da arqueologia. Isso é extremamente positivo, né? Mas a gente tem alguns obstáculos que continuam ainda presentes. Como eu falei para vocês, é um processo extremamente lento que está ocorrendo dentro do IFAM, está indo numa direção
muito favorável, muito, muito interessante do ponto de vista da abertura dos dados, mas a gente ainda tem alguns desses obstáculos. Vejam, o primeiro, por exemplo, a ficha de cadastro de sítios arqueológicos ainda só existe em um único formato, e não qualquer um, é o pior formato possível, o Microsoft Access. Até as pessoas que têm a licença Access não usam Access. Essa ficha foi feita nos anos 97, 98, nunca foi traduzida para um formato um pouco melhor. Desde então, eu não conheço ninguém que tenha o Access pago na minha volta. Todo mundo usa cópias piratas, infelizmente, essa dura realidade, porque ela só existe nesse formato. E isso que exige quando você entrega quando você faz o registro, pede o registro de um sítio arqueológico, você tem que passar por esse arquivo, porque é o único que existe. Ou seja, isso é um obstáculo, porque não que o registro seja fechado, né, seja proprietário, depois ele é reaberto uma vez, cadastrado no IFAM, as informações voltam a ser públicas, mas você tem que passar por um formato proprietário para poder chegar a essa reabertura dos dados. Esse é um obstáculo que espero um dia poderá ser contornado, talvez com uma solicitação de registro diretamente nos servidores do IFAM, sem passar por uma plataforma privada. Segundo, o SIGG não apresenta, o SIGG, que é um dos sistemas de administração do patrimônio arqueológico, não apresenta todos os dados de registro. A gente tem uma falha ainda enorme na quantidade de informações que são disponíveis, o que são acessíveis de forma simples nesse sistema. Basicamente, até atualmente, você só tem acesso a certos dados do registro para cada sítio individualmente. Você não tem como puxar os dados e extrair, por exemplo, um formato CSV ou alguma planilha contendo todos os dados de registro de determinada região. Você tem que fazer um por um, e a gente sabe que em certas regiões, do Piauí, de novo, por exemplo, na Serra da Capivara, a gente tem centenas de sítios, ou seja, você teria que fazer a extração do registro sítio por sítio, é extremamente trabalhoso, e embora seja também extremamente simples de criar um botão que permite fazer baixar todos os dados de uma vez num formato simples, como CSV, TXT, qualquer que seja, na verdade. Terceiro obstáculo, que é mais para quem mexe com o banco de dados, a gente tem, esse é um problema fundamental, a gente tem chaves distintas entre os dois sistemas do IFAM para a identificação dos sítios. A chave do CNCA, do antigo CNCA, não corresponde à chave utilizada no SIGG. Isso faz com que a gente não tem como passar de um sistema para o outro, simplesmente, porque os códigos são distintos, portanto, a gente tem que passar pelo nome do sítio. A gente sabe que os nomes dos sítios arqueológicos são extremamente complexos, às vezes tem nomes que aparecem 40 vezes em 5 estados diferentes, ou seja, é extremamente complicado fazer uma busca pelo nome. Seria tão simples ter uma chave única, ou pelo menos alguma coisa que explique para a gente como passar de uma chave para outra. É um dos obstáculos ainda que torna o diálogo entre os diversos sistemas do IFAM um pouco complicado. O último obstáculo que eu estou colocando aqui para vocês é que as informações arqueológicas que são contidas em relatórios de pesquisa, ou seja, desses relatórios de pesquisa que vêm do processo de licenciamento ambiental, são de difícil acesso. A gente tem um sistema de SEI, que é também uma ferramenta aberta, né, de sistema de gestão das informações do próprio órgão, é uma novidade também. Hoje em dia, todos os processos são acessíveis por qualquer uma, a gente tem acesso a todos os documentos. Quando eu envio uma carta pedindo alguma coisa no IFAM, ela aparece no sistema e todo mundo pode ter acesso. O professor Greg pediu alguma coisa no IFAM. É fantástico ter isso, mas a gente não tem ainda umas ferramentas de busca simples que nos permitem, de novo, por exemplo, descarregar todas as informações de uma vez só no formato de tabela de planilha. Tá? Então, isso faz com que a busca ainda é manual,
de certa maneira, relatório por relatório, um pouco trabalhoso. Claro que a gente não pode desmerecer o fato de que os relatórios são acessíveis. Eu posso acessar relatórios do outro lado do país, se for necessário. Já é um passo gigante para frente. De certa maneira, a gente pode até dizer que incluir esses botões, essas opções, é um detalhe. O informático faz isso, provavelmente, em pouco tempo. Então, essa é a situação do IPHAN. A gente tem a grande vantagem de ver que esses dados passaram a ser publicados em licença Creative Commons. Isso é, de certa maneira, lógico, já que o material arqueológico é público, por lei, por natureza. Portanto, é lógico que seja esse tipo de licença, esse outro tipo, né? Mas que pelo menos seja uma licença aberta que permite o acesso, que permita a manipulação e a utilização desses dados. Tá? O IPHAN é uma fonte fundamental, porque ele que reúne todas as informações, provavelmente de todas as fontes que eu vou mostrar para vocês, é a mais importante, no sentido que ele que centraliza esse tipo de dados, ele que recebe todos esses dados, é ali que aparecem os dados novos quando são encontrados em campo pelos arqueólogos. A segunda fonte, que é a mais clássica dentro da universidade, são as pesquisas arqueológicas, que são publicadas em revistas especializadas. A gente sabe que, no Brasil, elas passam por um processo de avaliação, que é realizado há 4 anos pela CAPES, e elas são classificadas em estratos de qualidade, que vai de A1 a C, ou seja, dependendo da importância de uma revista, ela vai receber alguma dessas... algum extrato, e isso vai determinar o quão a sua publicação é relevante, um pouco relevante. Claro que não é bem assim, né, a gente sabe, mas é o sistema de classificação que é vigente aqui no Brasil, foi revisado até há pouco nesse quadriênio. Os critérios adotados, no entanto, não consideram o tipo de licença associada aos períodos. Ou seja, não é um elemento que entra em linha de conta quando a CAPES faz a avaliação das revistas. Ela não olha, ok, de que maneira o conteúdo que vocês recebem nessa revista é disponibilizado para a comunidade. Então, eu fiz um pequeno teste, eu peguei os periódicos da área da antropologia e da arqueologia, as duas são juntas, tem um total de 1.806 revistas avaliadas. E eu selecionei dessa uma pequena amostra, eu sei que a amostra é mínima, de 51 revistas que tem no título a palavra arqueologia ou a palavra archaeology. Por que eu fiz isso? Porque é o mais simples. Assim, fiz apenas uma busca na planilha de quais são as revistas que contêm essa palavra. Não são todas as revistas de arqueologia que têm a palavra arqueologia no título, a gente sabe, mas, enfim, nos dá uma pequena amostra do que está acontecendo. Por que eu fiz isso? Para ir ver em cada site de revista qual é o tipo de licença que está proposto para a publicação desses dados. E o que a gente observa é um panorama bem interessante. De acordo com o extrato A1 do lado esquerdo, C do lado direito, a gente vê três categorias de três tipos de licença. A principal, felizmente, é Creative Commons, de novo. A segunda, em termos de importância, é mais preocupante, são licenças privadas, ou seja, você entrega seu material à revista, ou à empresa que está por trás da revista, na verdade, quando se publica em determinados jornais. Enfim, a gente tem uma série de jornais que não dizem qual é a licença, não sabemos exatamente por que as pessoas que cuidam da revista não se atentam a isso, mas a gente observa que eles são, geralmente, nos últimos extratos classificação do Qualis, portanto, geralmente são revistas que não têm uma publicação regular, ou, enfim, que têm alguma outra deficiência, mas isso se reflete também no fato de que a licença não é pública, não é acessível, pelo menos até onde eu consegui observar no site da revista, né, não é claramente colocada. Desses dados, então, eu recuperei apenas aquelas Creative Commons, mas vejam, antes de mostrar para vocês, vejam como
as licenças privadas, e talvez seja um elemento preocupante, estão principalmente presentes mais da metade das principais revistas classificadas como A1. Ou seja, a gente tem o risco de, quando você publica numa revista importante, você perde, ou pelo menos o público perde acesso, perde a possibilidade de acessar e reutilizar seus dados. É algo, claro que não é exatamente assim, você não tem mais acesso, ponto final, né? Mas é uma questão que precisaria ser investigada de forma um pouco mais aprofundada para entender realmente o que está ocorrendo. Talvez seja eu que fiz a minha observação erradamente, né? É bem possível, provavelmente a principal possibilidade, mas pelo que eu observei, são sempre licenças dadas à empresa que publica a revista. Isso é uma situação um pouco preocupante, na medida em que isso se encontra principalmente, é o único extrato em que são mais da metade, nas revistas do extrato A1. Mas voltando para o que nos interessa, que são as licenças Creative Commons, esse segundo gráfico mostra. Gregório, eu só te interromper, que infelizmente tem 5 minutos. Eu vou muito rapidamente, então. Veja aqui. Os licenças que a gente tem, by NCNDSA, o que a gente observa é que a principal categoria, aquele verde escuro do by NCND, ou seja, permite que a gente reutilizo os documentos, mas deve mencionar a atribuição do conteúdo, não pode ser utilizado para fins comerciais e não permite modificações ou derivações. Ou seja, está aberto, mas não para tudo. A terceira fonte de dados, eu vou muito rapidamente, então, é o material em si. Quando o material é escavado, ele tem que ser direcionado para uma instituição de guarda de pesquisa, geralmente são museus, né? Mas não exclusivamente. Esses acervos são centenas e centenas de milhares de peças no Brasil todo. Embora, como falei, esse material é público, o acervo não está acessível de forma remota. É preciso ir para o local, solicitar, fazer o pedido e para poder começar a pesquisar. Talvez seja um dos principais desafios que a gente tem em arqueologia hoje, é de transformar essa realidade, fazer com que esse material, considerando o tamanho do Brasil, esse material, veja como está distribuído no país inteiro, que esse material seja mais acessível, que pelo menos a gente tenha a possibilidade de saber de antemão, antes de ir até lá, o que a gente pode eventualmente encontrar. Tá? Mas, como falei, são centenas de milhares de peças, é um trabalho extremamente longo, que vai demandar longos anos de reorganização. Enfim, a Wikipédia. Eu queria também ver o que a gente tem na Wikipédia. Para isso, eu utilizei um script do Python, é um script oficial da Wikipédia, que permite extrair os links contidos em determinadas páginas. Para isso, eu extraí os links relacionados à página de arqueologia, que deu 122 outras páginas, e repeti a mesma operação para essas 122 páginas. E isso me deu um resultado de 13.110 páginas, com 22 mil links entre elas. Vejam como fica bonito. Esse é o universo Wikipédia da arqueologia, pelo menos do segundo nível em volta de arqueologia. O que a gente pode fazer com isso? Por que eu fiz isso? Se vai apenas para produzir essa linda imagem? É uma linda imagem, né? Que convive. Mas ela serve também a investigar um pouquinho a situação. O que a gente observa é que dessas 13 mil páginas, 10 mil possuem apenas uma referência que integra elas dentro da rede que a gente selecionou. Lembro que não é a rede inteira, apenas centrado em torno da palavra arqueologia. Ou seja, são geralmente páginas que são mencionadas ou pela página arqueologia diretamente ou por uma página mencionada pela página arqueologia. A gente tem cerca de 2 a 3 mil outras páginas que são um pouco mais articuladas dentro desse panorama geral da Wikipédia com a arqueologia. Eu utilizei, então, nessa rede, duas medidas bem simples: o grau de links entrando, ou seja, quantas páginas de todas aquelas que foram extraídas, quantas páginas
fazem referência para aquela e qual é a centralidade de intermediariedade de cada uma dessas páginas. Primeiro, a gente observa que com os links entrando, o InDegree, embora eu tenha partido a busca da palavra arqueologia, não é ela que recebe a maior quantidade de links. A página de sítio arqueológico é mais interconectada do que a própria palavra arqueologia. Tem muito mais páginas que não são arqueologia que fazem referência à página sítio arqueológico do que para a disciplina arqueologia em geral. Isso é extremamente interessante. Vejam nas outras, as outras principais páginas geralmente têm a ver com o Conselho de Patrimônio, nas suas diversas vertentes, né? A gente tem algumas categorias internacionais, como o ISBN, o Gemeinde, que é uma coisa alemã, estranha, e quando a gente vai para a arqueologia brasileira ou para o Brasil, a gente vê que a gente está bem atrás desses temas gerais, é óbvio que é um tema mais regional, mas a gente observa, por exemplo, a arqueologia brasileira só tem 26 das 3 mil páginas que fazem a referência. A segunda medida é a medida de intermediariedade, em inglês, betweenness and centrality. Aqui, sim, é mais lógico, a gente reencontra a arqueologia no centro da rede, óbvio, porque a gente partiu dela, né, na verdade. A gente vê que as outras páginas muito centrais são também páginas extremamente importantes, arte, antropologia, humano, Roma Antiga, etc, etc, etc. Mas, e aqui que a gente vê alguma... A gente vê que a Wikipedia reflete a sociedade. Veja onde está a arqueologia brasileira, bem abaixo, e veja quem está acima dela. Steven Spielberg e Indiana Jones. Essas duas figuras ainda têm um papel mais importante dentro da articulação de todas as páginas do que a arqueologia brasileira. Ou seja, a gente está ainda dentro de um panorama que está muito vinculado à imagem midiática, à imagem popular do que é o arqueólogo. E a gente sabe, entre a gente, arqueólogos, que Indiana Jones péssimo arqueólogo, na verdade, mas a gente sabe também que essa referência, o que ainda é hoje uma referência central para o grande público, para a arqueologia, isso se reflete na forma com a qual se estruturam os dados em torno de arqueologia na Wikipedia. Isso não se vai se mudar um dia para a noite, vai necessitar de muitas edições para tentar um dia fazer com que a arqueologia brasileira, por exemplo, seja mais articulado do que o Indiana Jones. Mas a gente vai trabalhar nisso. Agradeço pela atenção de todos vocês. Minha apresentação, pronto. Agradeço a apresentação, a participação, a escuta de vocês todos, por essa palavra que estão procurando. E espero que a gente vai poder ter boas discussões sobre isso e que vocês possam ajudar a gente a melhorar a situação da arqueologia. Obrigado. Obrigada, Greg, foi ótimo. Nossa, muito legal, já tô vendo as perguntas. Muito bacana. Então, eu vou também compartilhar meus slides aqui. Muito bem. Então, essa minha fala vai tentar falar um pouquinho sobre o trabalho do Wikimovimento Brasil com a educação em 2023. Eu não me apresentei. Estou sendo cicerone muito... eu não compartilhei até, gente, que coisa. Agora sim, agora estou compartilhando, né? Bom, a minha fala então vai nesse sentido, de falar sobre o Movimento Brasil e Educação em 2023. Eu sou Amanda Chico Júnior, eu sou atual gerente de educação do Movimento Brasil. Em paralelo, né, também tenho uma carreira acadêmica, sou doutora e mestre em comunicação pelo Programa de Pós-Graduação da Universidade Federal de Minas Gerais, sou também pesquisadora, membro do grupo de estudos de redes sociotécnicas vinculado ao FNG e ao grupo de artes de inteligência artificial vinculado ao C4AI na Inova USP. Pronto, então, volto aqui para esta guia. Então, ótimo. Então, vamos falar um pouco sobre o Wikimovimento Brasil e Educação em 2023. Acho que, antes de mais nada, é importante ressaltar, assim, para quem não está familiarizado com essa discussão da estratégia do Wikimovimento Brasil, a gente passou por um processo intenso de revisão da nossa
estratégia, revisão da nossa missão, dos nossos valores, e a gente produziu um trabalho muito legal, está disponível nesse link aqui, se vocês quiserem ver mais informações sobre todo o processo, sobre as dezenas de pessoas que foram consultadas e que participaram desse processo, está nesse link, então vocês, por favor, fiquem à vontade. E essa estratégia, ela visa orientar o nosso trabalho enquanto grupo de usuários para o próximo triênio, né? E o nosso trabalho também enquanto equipe profissional. Então, esse movimento que a gente realizou está muito ligado à estratégia do movimento 2030, que é também uma mudança de pensamento no movimento Wikimedia sobre o que nós queremos ser até 2030, né? Então, há uma série de discussões que foram realizadas durante um período específico para a gente poder chegar, desculpa o barulho da obra, para a gente chegar aqui nesse consenso sobre o que seria importante para o nosso movimento, sobre quais são as nossas falhas, né? Sobre quais são as nossas lacunas, onde a gente deveria trabalhar mais, e chegou-se à conclusão de que o nosso grande objetivo é que em 2030 a Wikimedia deverá se tornar a infraestrutura essencial do ecossistema de conhecimento gratuito, e qualquer pessoa que compartilhe essa visão pode se juntar a nós, né? Também há um entendimento do conhecimento como serviço, e que para isso a gente precisa servir aos usuários, às comunidades, construir melhores ferramentas para os aliados e parceiros, né? Permitir uma infraestrutura que garanta que as pessoas coletem as diferentes formas de conhecimento livre e conhecimento confiável. Também que busca a equidade do conhecimento. Então, como um movimento social, de a gente concentrar os nossos esforços no conhecimento e nas comunidades que foram deixadas de fora por essas estruturas de poder e privilégios na qual as sociedades estão baseadas, né? Então, a gente deve acolher todas essas pessoas para construir comunidades fortes e diversas. Há uma outra série de princípios que estão norteando essa estratégia do Movimento 2030 e a qual nós, no Movimento Brasil, estamos alinhados, né? Então, há uma série de princípios e recomendações, e essa minha fala aqui vai muito no sentido de dois princípios específicos desses 10 princípios, que seria o da contextualização e o da transparência e responsabilidade. Então, hoje a minha fala aqui no nosso primeiro encontro de 2023 tem o objetivo mesmo de contextualizar onde a gente está, onde a gente quer chegar, entender, né, o que a gente precisa fazer e também dar esse movimento de transparência e de responsabilidade nosso com a área de educação. Também vai de encontro com a 10ª recomendação da estratégia do movimento, que é avaliar, iterar e adaptar sempre os nossos processos, né? Então, a gente está aqui no momento de olhar para o que a gente fez, de ver o que está funcionando e de adaptar o que não está funcionando. Ao longo desse processo de criação da nova estratégia, do nosso manifesto estratégico dentro do Movimento Brasil, a gente também reformulou a nossa visão e a nossa missão. Então, assim, hoje, a nossa missão é agir na ativação, coordenação e transformação social em prol do conhecimento livre. E a nossa visão é consolidar a equidade, a confiabilidade e a segurança da infraestrutura sociotécnica da internet livre. E aí, o nosso planejamento estratégico, ele está dividido em eixos estratégicos que são reimaginar a infraestrutura sociotécnica do movimento Wikimedia, articular as agências wikimedistas brasileiras, fomentar e diversificar parcerias pelo conhecimento livre no Brasil, promover a equidade do conhecimento e adensar e direcionar redes de governança no movimento Wikimedia. Todas as nossas áreas de atuação, todas as nossas referências são transversais em todos esses eixos do planejamento estratégico, mas se eu pudesse escolher uma delas, que é central para a área de educação, eu diria que é
a terceira, que seria fomentar e diversificar parcerias pelo conhecimento livre no Brasil. Então, essa é a principal eixo de direcionamento das nossas atividades na área de educação. Né? Então, ao longo desse triênio, né, de 2023 a 2025, há uma expectativa de realização de uma série de ações e atividades específicas, como desenvolvimento de campanhas focado no uso dos projetos Wikimedia como instrumento contra a desinformação, de ampliar o rol de colaborações com instituições de educação e organizações do conhecimento livre, explorar novas formas de comunicar sobre os projetos Wikimedia e apresentá-los como alinhados do desenvolvimento da cultura científica no Brasil, fomentar pesquisas com o objetivo de analisar criticamente os projetos Wikimedia e a sua atuação no ecossistema do conhecimento livre, organizar vários tipos de eventos, coordenar parcerias educacionais em andamento e buscar outras parcerias, fomentar e replicar e adaptar os processos e produtos de educação, participar de redes globais de Wiki Educação, interagir com a comunidade para entender necessidades, documentar e atender a essas necessidades adequadamente, estabelecer práticas contínuas de difusão de aprendizados e representar o Wiki Movimento Brasil em eventos externos promovendo a Wikimedia no Brasil. Na área de educação, são algumas grandes atividades que serão realizadas ao longo de 2023. Então, a primeira delas é a criação de MOOCs, né, que são os Massive Open Online Courses, eu acho que essa é a sigla, que seria cursos abertos e massivos online, né? Voltado para... Um é voltado para educadores, que está sendo produzido pelo Wiki Movimento Brasil. Outro é voltado para os profissionais específicos de fonoaudiologia, está sendo desenvolvido em parceria com a Faculdade de Odontologia de Bauru, acho que essa é a sigla, é da USP Bauru. Então, são dois MOOCs que vão ser desenvolvidos ao longo do ano. A gente também tem um livro que está sendo organizado por mim e pelo João Alexandre Peixans, que é o nosso diretor executivo do Movimento Brasil, com o objetivo de reunir o trabalho da... Eu vou falar um pouquinho mais sobre ele ali na frente, então não vou me antecipar, mas tem aqui link direto para vocês. A intenção de formar parceria com educadores e instituições de ensino científicas, por exemplo, a parceria aqui que a gente está adorando estabelecer com o FPI na figura do Greg, né? A gente teve uma experiência muito bacana agora recentemente, esperamos ter outras em breve. Uma novidade assim, para o nosso ano no Movimento Brasil é que a gente passa a participar em sociedades científicas, né? Então a gente vai colocar a carinha do Movimento Brasil aí nos congressos, nos seminários, em alguns eventos, e continuar desenvolvendo as nossas oficinas Wikimedia e educação. Então, vou entrar um pouquinho em detalhes aí sobre o que é esse MOOC para educadores que a gente está desenvolvendo. É uma realização do Wikimovimento Brasil, está sendo desenvolvido a várias mãos, mas centralizado na minha pessoa e a parte técnica no Lucas Belo, e tem o objetivo de apresentar de forma condensada e simplificada as informações que educadores precisam para começar a usar os projetos Wikimedia com seus estudantes. Então, todas essas informações que são muito dispersas, né, que são muito difíceis de serem encontradas por uma pessoa que não está familiarizada com o universo Wikimedia, elas vão estar condensadas, simplificadas, organizadas, sistematizadas em um único curso que vai trazer, inclusive, um pouco mais de informação sobre determinadas temáticas. A gente vai ter também uma parte teórica sobre conceitos importantes para o movimento, como open source, open data, sobre licenças livres, né? Um conhecimento um pouco sobre subjetividade algorítmica e essas outras temáticas ali que flutuam ali em volta do que é importante para o movimento, né? Não é um curso que pretende substituir os materiais que já existem e nem também ser um
curso específico e avançado sobre projetos. Ah, então eu já sei mexer no Wikidata e eu quero fazer o curso para ficar séria no Wikidata. Não é esse curso que vai ter esse propósito. Esse propósito é apresentar, esse tem o propósito de apresentar alguns projetos, inclusive o Wikidata, mas de forma introdutória, né? E capacitar o profissional a entender onde e como ele vai buscar mais informações para aí sim se tornar expert em Wikidata. E ele vai ser desenvolvido ao longo do primeiro semestre. A expectativa é que ele fique pronto já para ser usado no segundo semestre. Então, se tudo correr certinho, se o cronograma estiver direitinho, a gente entrega esse curso para ser já usado no segundo semestre. E o processo de realização dele está sendo através de o desenvolvimento desse curso offline, né? Assim, offline no sentido de isoladamente, né? A parte teórica e conteudística por mim, a parte técnica pelo Lucas. E a gente, ao mesmo tempo, vai fazer reuniões periódicas de orientação e discussão com o comitê estratégico, que vai ajudar a gente a entender se a gente está fazendo uma coisa legal, se a gente está esquecendo de algum ponto importante, se a gente não está explicando determinado assunto, se a gente deveria adentrar um outro assunto que não foi tocado, né? Então, para ajudar a gente a entender se estamos realmente abordando o corpo que deve ser abordado. E para esse comitê estratégico, a gente teve a feliz notícia de que todos esses nossos convidados, esses grandes nomes do movimento, toparam para participar com a gente. Então, a gente tem a Adriane Batata, que é do Movimento Brasil, a Bukola James, que é da Wikimedia Nigéria, e também é a treinadora certificada no time de educação da Wikimedia, o Felipe Lima, que também é daqui do Movimento Brasil, a Flávia Varela, do projeto Mais História, Mais Teoria da História na Wiki, a Liana Davis, da Wikipedia and Education, a Luizina Ferrante, da Wikimedia Argentina, e a Sofia Matias, da Wikimedia Portugal. Então, essas pessoas super sensacionais toparam fazer parte desse comitê e vão se reunir com a gente em reuniões periódicas de orientação. A gente tem, inclusive, esse mês a nossa primeira reunião. E esse curso está sendo desenvolvido na Wikiversidade e vai ter a emissão de um certificado. O formato desse certificado ainda a gente está estudando para entender qual vai ser a melhor abordagem para ele, né? O que seria mais útil também para os nossos educadores brasileiros, visto que é uma rotina de trabalho extremamente sobrecarregada, produtivista, de certa forma, então você precisa produzir certos produtos aí do seu trabalho ao longo do seu semestre, ao longo do seu triênio, né, em algumas universidades, então a gente quer tentar fazer com que esse certificado sirva esses profissionais também para cumprir essas metas internas das instituições, então a gente está estudando e qual vai ser o melhor formato. E, bom, esse é o nosso MOOC de educação, que é um dos nossos grandes projetos da área de educação para 2023. O outro grande projeto é o livro A Wikimedia do Brasil, que vem com essa intenção de celebrar o trabalho e reunir histórias sobre a trajetória das pessoas que protagonizam o desenvolvimento do movimento Wikimedia no Brasil. É um movimento que faz parte da celebração do 10º aniversário do Wikimovimento Brasil, que está sendo comemorado esse ano. O livro provavelmente não vai ficar pronto para o aniversário, porque o processo de desenvolvimento de livro é muito amplo, né? Então, mas a gente espera que para o aniversário a gente já tenha o sumário com o título dos trabalhos e os profissionais, né, os autores discriminados, então quem vão ser as pessoas que vão fazer parte desse livro, essa é a nossa expectativa. E é um movimento que pretende ser uma coleção de capítulos de autoria de professores, de pesquisadores, de profissionais, de wikimedistas e de demais entusiastas do movimento Wikimedia. Então, assim, não é só um livro que espera receber contribuições apenas de pessoas do Wikimovimento Brasil, nem apenas de professores de universidade, não é livro focado em um público específico, porque a gente está falando de um movimento de mídia que é um movimento muito rico, muito dinâmico, muito diverso, que só pode ser pensado e realizado de forma multidisciplinar. Então, a gente quer tentar, com esse livro,
dar esse retrato do que é o movimento, e nada melhor para dar esse retrato do que trazer essa diversidade de pessoas que fazem esse movimento, né? Então, todos vocês estão super convidados a enviar o resumo de vocês, a gente está recebendo resumos até o dia 13 de março. Vocês podem mandar propostas de resumos com trabalhos práticos e teóricos, escritos por educadores e pesquisadores que utilizam as plataformas para fins educacionais, instituições GANs que utilizam as plataformas como espaço de disseminação de acervos e metadados, instituições, organizações sociais e coletivos que contribuem para preencher lacunas de conhecimento, parceiros do Wiki envolvidos com projetos e atividades, e Wikimedistas em geral interessados na temática. Então, todos estão super convidados a contribuir e a contar um pedacinho da história do que tem sido a Wikimedia no Brasil até hoje, né? Esse movimento tão rico e tão poderoso. Ele vai ser publicado, e esse livro vai ser publicado, a expectativa é que ele seja publicado em versão impressa com ISBN por uma editora universitária, que vai ser definida em breve, e também vai ser um livro disponibilizado online em Ciência Livre, em CC BY 4.0 ou CC BY SA 4.0. Quem organiza esse livro somos eu e João Alexandre Pechansky, e nós temos um time muito bacana de profissionais convidados para fazer parte do corpo editorial dos pareceres desses trabalhos. Não vai ser pareceres cegos, porque a especificidade da temática faz com que a anonimidade dos autores não faça sentido, né? Então, assim, é quase impossível você escrever um livro sobre o seu projeto e a gente não saber quem que é aquela pessoa, então o parecer não vai ser cego, mas vão ser pareceres feitos por pares de forma bastante científica e tudo bonitinho, tudo organizado, cada resultado. Cada texto, cada capítulo vai ser avaliado por pelo menos dois pareceristas. Se houver discordância no parecer, a gente vai contactar um terceiro parecerista para tirar a dúvida. E agora, por fim, meu último tópico aqui da minha fala para vocês hoje, que na verdade é o que motivou a minha vinda aqui para falar sobre a área de educação, é o formulário que circulou no ano passado sobre o Wikimedia Educação. Então, muitos de vocês devem ter respondido esse formulário. Então, eu venho aqui como forma a divulgar esses dados, né? A expectativa de que eu entregue um relatório de dados completo em breve, nos próximos meses. Eu compartilho o link com vocês quando ele estiver disponibilizado, com a análise toda bem discriminada. Mas, por agora, eu trouxe aqui os dados para a gente poder discutir juntos e também como essa última etapa desse processo de pesquisa. Então, foi um formulário que circulou entre interessados dos projetos Wikimedia para fins educacionais e científicos. Ele circulou por e-mail, circulou no Slack, circulou em redes sociais, circulou via própria Wikimedia. Tinha esse objetivo de reunir informações iniciais sobre o que essas pessoas gostariam de ver na atuação do Movimento Brasil na área de educação. E ele esteve aberto entre outubro e dezembro de 2022. A gente obteve 43 respostas, sendo que 31 delas divulgaram seus e-mails. Então, 31 pessoas divulgaram um e-mail para que a gente pudesse manter o contato e continuar essa parceria, né? Então, foi um número bastante legal de pessoas que toparam se identificar e manter aí a rede de cooperação. Então, o nosso grande problema de pesquisa era compreender como que os interessados nos projetos Wikimedia para fins educacionais e científicos avaliam a atuação do Wikimovimento Brasil na área de educação, como lidam com os projetos Wikimedia e o que gostariam de ver na atuação do Wikimovimento Brasil na área de educação. E foi um formulário que foi motivado justamente por essa criação do cargo de gerente de educação. Até o momento, a gente não tinha essa gerência, é um trabalho que vem sendo feito desde os primórdios do Movimento do Brasil, porém a gente não tinha ainda capacidade administrativa para ter uma pessoa dedicada apenas à educação, e a gente passa a ter isso no final de setembro do ano passado. Então, isso também motivou a gente a olhar para o que a gente está
fazendo e ver, então, vamos continuar no mesmo caminho, o que a gente vai fazer diferente, né? Então, eu trouxe aqui um resumo dos dados para vocês. A primeira pergunta era se você tem interesse no uso dos projetos Wikimedia para fins educacionais. Ninguém respondeu que não. E a gente teve 67% das respostas dizendo que que tem interesse, já faz uso, e 32% que tem interesse, mas ainda não faz uso. Então, a gente tem um público bacana aí de pessoas a alcançar, né? Os projetos que essas pessoas usam hoje, majoritariamente a Wikipédia, o Wikimedia Commons, Wikidata e a Wikiversidade nessa ordem. Então, a gente também optou por trabalhar com esses projetos no nosso MOC, justamente por perceber que são os projetos que mais atendem às demandas dos educadores, né? Então, quando que a gente olha aqui para os projetos que você tem interesse de usar no futuro, a gente também tem esses projetos aí como os principais, né? Então, Wikipédia com 24%, com 57%, Wikidata com 57%, a gente tem Wikibooks com 47%, Wikimedia Commons com 42%, e o Wikiversidade com 57%. Sobre as habilidades de edição nos projetos Wikimedia, a gente teve três grandes respostas, né? Assim, aqui na nossa pizza, nosso gráfico de pizza. Então, me considero um wikimedista experiente, no geral, edito bastante, mas não me considero experiente e sei editar o básico da Wikipédia. Então, são pessoas que já editam, né? Então, isso a gente conseguiu perceber, que essas pessoas que estão respondendo o formulário, elas já editam. E aí, que tipo de iniciativa você desenvolve? As principais respostas que a gente obteve usou a Wikipédia como ferramenta pedagógica. Eu uso outro projeto Wikimedia como ferramenta pedagógica. Meu objeto de pesquisa envolve um projeto Wikimedia. Eu uso um projeto Wikimedia como ferramenta de pesquisa. Ou ainda não desenvolvo, mas pretendo desenvolver. Então, a gente tem aí uma amostra de pessoas com interesse nos projetos dentro da sala de aula, nos projetos para uso científico, ou com esse interesse de que ainda não chegou lá, né? Ainda não desenvolveu nada com os projetos. O que você considera mais desafiador na experiência de usar os projetos Wikimedia em sala de aula? Então, dentre as principais respostas, a falta de infraestrutura amigável para o usuário em edição móvel, e aí eu posso dizer para vocês que dentro daquela estratégia do movimento lá, que eu falei no começo da minha fala, da estratégia 2030, uma das principais motivações, eu esqueci a palavra agora, dos principais desafios, mas das principais intenções do movimento é realmente melhorar essa infraestrutura, essa interface do dispositivo móvel. Então, assim, é algo que está um pouco além das nossas capacidades enquanto grupo de usuários, mas eu posso acalmá-los de que é o interesse do movimento de que isso aconteça. Aqui uma outra pessoa disse que o Wikedu identifica, né, que a iniciativa da Liana Davis identifica uma pessoa com experiência para dar suporte aos alunos e o professor só precisa se preocupar com a disciplina de fato. Isso é muito bacana, realmente. Infelizmente, a gente ainda não tem essa infraestrutura de que a Wikedu tem de conseguir designar uma pessoa específica para dar esse suporte, mas eu tenho uma proposta para vocês aqui ao fim da minha fala. Outra dificuldade apontada, a falta de interesse do meio acadêmico pelo tema, né? Então é também um dos grandes objetivos do Wikimovimento Brasil na área de comunicação, de tentar mudar um pouco essa percepção dos acadêmicos a respeito da temática. Falta desenvolvimento técnico de alguns projetos, como o Wikisource, e também, assim, está além das nossas capacidades enquanto grupo de usuários, mas também é um interesse do movimento. A falta da infraestrutura da instituição onde trabalho, e aí, nesse sentido, o MOOC de educação vem aí para também com esse objetivo de ser esse suporte que pode ser usado de forma offline, né? Você pode salvar esse conteúdo, baixar esse conteúdo, para, de alguma forma, usar isso na instituição. Outras coisas que foram mencionadas, a falta de suporte da comunidade, a dificuldade de lidar com a comunidade,
né, com reversões, assédio, grosseria, curva de aprendizado necessária para o professor, a curva de aprendizado necessária para os alunos, o tempo necessário para ensinar os alunos a editar os projetos, o tempo necessário para montar e pensar o projeto, a falta de motivação. Assim, grande parte dessas coisas que foram mencionadas aqui vão ser abordadas pelo MOC, então a gente espera poder responder, por exemplo, a essa demanda da curva de aprendizado, professores se preparar via MOC para conseguir ensinar melhor os alunos, né? Então, conseguir se preparar aí, conseguir preparar esses alunos, né? O suporte na comunidade também, eu tenho uma proposta para vocês, que eu vou falar daqui a pouco, também para lidar com essa dificuldade de lidar com a comunidade, e o tempo necessário para montar e pensar o projeto também vai ser abordado no MOOC, e a falta de motivação talvez seja um pouco revertida com essa facilidade que o professor vai ter de mostrar o que pode ser feito com os projetos Wikimedia via aprendizado que vai obter pelo MOOC, né? A gente entrou na temática de eventos, para perguntar o que tipo de eventos remotos interessariam a esse público. Então, as pessoas majoritariamente responderam que gostariam de todos, né? Então, a gente pode ver aí que o que teve menos votos, as editatonas, teve 50% dos votos. Então, eu acho que a gente pode dizer que todos esses interessam. Então, interessa palestras e apresentações, interessa rodas de discussões, interessa editatonas, interessa seminários temáticos e interessa capacitações. Mas aí o que teve maior demanda foi as capacitações. Então, ao longo desse ano, eu vou me organizar para tentar trazer algumas capacitações junto com os meus colegas das outras gerências e divulgar para esse público de interessados na educação e ver como que a gente adapta essas capacitações também para esse público. Sobre os eventos remotos, as pessoas majoritariamente responderam que preferem quando há interação com o público ou quando, tanto com dinâmicas, quando é possível tirar dúvidas ou abertura para perguntas. Então, esse formato, né, de perguntas ao final que a gente tem sempre feito ou via chat no ao vivo tem funcionado, né? Então, a gente gostou de ver esse retorno. Sobre o horário dos eventos remotos, 30% das pessoas respondeu que prefere à noite ao longo da semana e 16% que não tem preferência. Então, a gente está olhando aí para essas duas maiorias, né, de pessoas que responderam. E a gente tem um grande dificultador da parte da equipe profissional, que o horário de trabalho da equipe profissional é de 1 às 7. Então, organizar eventos ao longo da semana à noite entra no campo do voluntariado. Então, a gente, como grupo de usuários, a gente fica um pouco com os braços um pouco mais atados, nesse sentido, a equipe profissional, mas a gente tem a abertura de trabalhar com o horário à noite no voluntário, né? Então, eu também tenho uma proposta para vocês que eu vou fazer um pouco mais à frente. Tem também a pergunta sobre capacitações que as pessoas teriam interesse de participar. Então, a gente teve aqui as mais mencionadas, né? Criação de programas de educação, edição na Wikipédia, edição no Wikidata, uso do dashboard, consultas Sparkle, todas essas, e carregamento de Wikimedia Commons, né? No Wikimedia Commons. Todas essas atividades foram incorporadas no MOOC também e vão estar lá disponíveis para esses profissionais se capacitarem. Também vamos procurar desenvolver eventos nesse sentido. Sobre se sentir amparado na realização dos projetos de educação, a maioria das pessoas diz que se sente amparada pelo WMB, mas não pela comunidade. Algumas amparado pela comunidade em geral, e algumas menos isolado e perdido, mas nunca tendo procurado auxílio. Então, a gente fica muito feliz de ver que vocês estão se sentindo amparados pela nossa equipe, pelos nossos voluntários. Então, assim, como resumo, algumas coisas que algumas pessoas escreveram, né, na parte dissertativa do formulário, que existe uma cultura tóxica de reversão, que é importante desenvolver protocolos para blindar as pessoas em relação a isso,
que faltam apoio da comunidade escolar, da direção, secretaria e colegas, que há uma ausência de equipamentos adequados no ambiente de trabalho, que tem apoio, mas pouca sensibilidade da comunidade, que o usuário lida com medos diversos. Uma pessoa dizendo que ela mesma, enquanto Wikimedista experiente, oferece esse apoio aos alunos, mas que realmente é muito difícil de ter, é necessário investir muito tempo, que é inviável de fazer de modo voluntário, normalmente não ocorre bem quando não há nota real envolvida, então tem que estar vinculado à disciplina. E aqui uma outra pessoa dizendo que teve a parceria de um editor experiente, né? Eu vou fazer uma proposta pensando nessas falas aqui, tá? Aí, vou correr um pouco mais para não me alongar muito, caso você pudesse ter acesso ao material pronto para ajudar na execução dos projetos, o que gostaria? Manual de edição na Wikipédia, manual de edição na Wikidata, manual de carregamento na Wikimedia, manual de criação de curso na Wikiversidade, explicação sobre o universo Wikimedia, explicação sobre licenças, explicação sobre os pilares da Wikipédia, explicação sobre o conceito de inteligência coletiva. Todos esses conceitos, todas essas ideias também estão sendo trabalhadas e vão ser inseridas no MOOC para responder a essa demanda. Se as pessoas têm interesse em aplicar para o programa de microfinanciamento, então 42% tem e 35% não sabia do programa, mas teria interesse de aplicar sim. E sobre como trocar informações via lista de e-mails, envio de newsletters periódicas e encontros periódicos online são as principais preferências. Sobre a oficina Wikimedia Educação, a gente já está, a gente começou em 2020, já estamos na 21ª edição. A gente, justamente por estar nesse momento de mudar a estratégia, a gente resolveu olhar com o quórum que tem sido cada vez mais baixo nas oficinas, né? Então, a gente aí tem uma média de 15 pessoas por evento. Então, a gente se questionou se estava fazendo sentido realmente manter essas oficinas. E porque as pessoas não estão vindo nas oficinas, né? E a gente teve uma surpresa de que as pessoas participam das oficinas e acham que funciona. Então, ao contrário do que parecia para a gente por essa ausência de participantes, as pessoas realmente acham que o formato funciona e que ele deve continuar existindo. Né? Então, a gente, enquanto equipe profissional, a gente se compromete a trabalhar com vocês aqui nas oficinas Wikimedia Educação ao longo de mais um ano. Vamos tentar fazer algumas adaptações para adequar melhor as expectativas e as demandas, mas a gente viu que é um formato que vocês gostam, né? E que, apesar de ter poucas pessoas participando online, as pessoas querem que a oficina continue existindo. E aí a gente perguntou sobre o horário e o dia das oficinas, a maior parte das pessoas dizendo que deveria ser os finais de semana ou que deveria ser à noite, né? Então, tem essa demanda aí pelo horário mais fora do horário de trabalho, né? Para aumentar a participação. E se a pessoa gostaria de receber e-mail sobre Wikimedia Educação, a maioria respondeu que sim e que gostaria de ser incluído. Então, aí eu chego aqui no final da minha fala com uma proposta para vocês, de uma sugestão da gente mudar o horário da oficina. A gente tem uma... Eu vou te deixar falar, Valéria, deixa eu só terminar esse slide. De a gente mudar o horário dessa oficina, assim, ainda não tem uma proposta de dia nem de horário. Eu acho que, por exemplo, a gente passar essa oficina para 18h seria bacana, porque como o horário de trabalho é até às 7h, a gente estenderia até às 8h, não é tão fora do horário de trabalho assim, e a gente consegue fazer esse evento um pouquinho mais tarde. Né? Então, começando às 18h. Queria saber o que vocês acham dessa sugestão. Talvez tivesse que mudar de dia, não daria para ser na quarta-feira, porque eu, particularmente, não consigo na quarta-feira. Eu preciso buscar minha filha na escola às 18h na quarta-feira, então eu não consigo, e fazer o evento com ela é impossível.
Então, para mim, assim, como sendo eu que tenho que ficar com, né, que tenho que ministrar a oficina, eu não consigo na quarta-feira, depois das 6 horas. Mas se a gente mudar de dia da semana, para mim não seria um problema fazer essa oficina de 6 às 8. É, mudar um pouco o formato, né? Então, a gente manter um formato de uma apresentação nesse estilo muito bacana, igual que o Greg fez hoje, só que a segunda parte seria uma parte mais tutorial, uma parte mais mão na massa. Síncrona aqui, quem tem interesse, vem aqui, vamos falar, e a gente escolhe a temática, né? Eu posso convidar pessoas específicas, então a gente pode falar, eu queremos falar sobre Sparkle, consultas Sparkle, então eu vou chamar o Éder para vir falar aqui, ou em outros momentos, se for algo que eu tenho expertise para poder fazer o tutorial, eu mesma faço esse tutorial com vocês. Então, a sugestão de dividir a oficina em um formato, metade de apresentação, metade tutorial, e por fim, de a gente criar um canal de voluntários que topem acompanhar educadores nesse processo. Então, assim, vocês sabem que a equipe do Movimento Brasil é pequena, a gente está crescendo, estamos muito felizes com isso, mas a gente ainda não tem braço para, por exemplo, designar uma pessoa para acompanhar cada educador, né? A gente não consegue fazer isso, por falta de braço mesmo. Então, que tal se a gente criasse, eu sei que isso já foi realizado em algum momento e não foi para frente, mas que tal se a gente tentasse de novo criar esse movimento de pessoas que teriam interesse de acompanhar educadores, como a gente acompanhou, por exemplo, do Greg aí ao longo da última editatona, ficar disponível para tirar dúvidas mais ou menos ao vivo, né, enquanto os alunos estejam ali no processo de edição. E aí a gente joga lá nesse grupo, por exemplo, olha, vai ter uma editatona tal dia, tal horário, quem que está disponível para acompanhar? E aí essas pessoas se voluntariam, se voluntariassem a participar essas pessoas experientes que vão ajudar o educador a não ficar tão sozinho durante esses programas educacionais. Então, essas são as minhas 3 propostas que eu trago aqui para a gente discutir, para ver o que vocês acham. Não vamos bater o martelo hoje, quero ouvir vocês a respeito disso. E é isso, muito obrigada pela escuta de vocês. Então, eu vou abrir agora para o chat, vou passar a palavra já para o Valério, de uma vez que ele já levantou a mão, mas a gente também lembre-se que a gente está aqui também para questionar a apresentação do Greg, eu, inclusive, tenho algumas perguntas para fazer a respeito da apresentação dele. Então, muito obrigada, Valério, você pode falar. Ah, eu já estou entrando, compartilhando aqui com vocês o dashboard, a nossa ferramenta de acompanhamento das edições, né? Aqui para... Deixa eu mudar de aba aqui. Agora eu tô acompanhando. Aqui para vocês verem os verbetes que o Gregory escolheu. Foram uma lista selecionada. Então, esse é um trabalho extremamente importante antes de começar a fazer a edição que o Greg e a Michelle fizeram. E os resultados são bastante legais, né? Eu acho que é importante chamar a atenção também da gente ter usado o Discord, né? Essa coisa síncrona e assíncrona. A gente tinha uma imagem, não tinha uma boa imagem do Discord, mas eu achei uma experiência bem, bem bacana. E aqui compartilhando a outra guia, é um caso para a gente pensar e entender o funcionamento da Wikipédia. Um dos verbetes que a equipe do Greg trabalhou, então estão todos os estudantes que participaram, estão marcados aqui na página de discussão. Vocês vejam que a discussão é antiga, ela é toda bagunçada, mal editada, tem discussão de 2008, 2009, 2010, e só em 2023 que o Greg se dispôs a participar disso. Então, vocês vejam a importância do trabalho do Greg nessa maratona.
Eu queria dar parabéns, aproveitar para dar parabéns mesmo para o Greg. É, eu já estou falando demais, né? Mas eu acho que só duas coisas. Uma é ver esses dados da Amanda no como um capítulo do livro, né? Eu acho que os dados são bons, tem muita informação, eu achei, e que dá para transformar num capítulo de livro, né? E a outra é pedir para o Greg aquele levantamento que ele estava fazendo das revistas, quais que são em licença livre, quais não estão. Naqueles dois slides estavam super legais, eu queria ver mais aquele, porque aquilo é um baita desafio para a gente, né? Conseguir revista aberta, conseguir imagem dos sítios arqueológicos, se cada arqueólogo batesse uma foto e botasse uma foto do sítio dele no paper, ajudaria a gente para caramba, né? A gente pede, porque pelo menos tinha uma foto do sítio, cada arqueólogo bater uma foto do sítio que ele está participando, que ele estudou, ou uma foto do... mas eu estou trabalhando no museu, eu não tenho como ir lá na África. Não, mas você tira foto do seu material que está aqui registrado no IPHAN, bonitinho. Acho que esses dados que o Greg trouxe são espetaculares para falar disso, né? Mas eu queria ver um pouco mais daquelas coisas das revistas livres, Greg. Eu achei aquela sua... Você pesquisou isso agora, né? Para essa apresentação. Esse é um dado super interessante, e a forma como você avaliou, que vai servir para as outras áreas também, né? Eu estou sempre pensando nas outras áreas, o que a gente pode aproveitar disso, né? Parabéns, obrigado a vocês. Eu posso complementar a pergunta do Valério, Greg, para você falar de uma vez? Eu queria fazer primeiro uma sugestão. A gente tem um blog da Wikimedia que chama DIF. Eu vou colocar o conteúdo, o link aqui, né? A gente já conversou sobre isso. Eu acho que esse trabalho que você fez para a apresentação hoje merece um post para o DIF, né? Assim, de você descrever a metodologia que você usou, o código que você usou, né? Como é que você colocou lá. Porque, assim, é muito legal da gente replicar isso em outras temáticas, né? E talvez, assim, fica a sugestão também se você talvez fazer isso em outras Wikipédias, assim, talvez você tenha familiaridade, né, com a sua língua mãe aí, o francês, talvez fazer na francófona e fazer a comparação, né, dessa diferença para o Brasil. E, assim, muito legal, achei muito legal. Mais um falar, capítulo de livro. Impossível. Mais um capítulo de livro, com certeza. E, assim, e bem rápido de dizer que é muito curioso isso, porque tem dados que já estão mostrando que há uma coincidência entre pessoas que são altamente citadas como fonte na Wikipédia, elas têm também uma alta citação no mercado acadêmico. Então, assim, já há pesquisas que mostram que há uma coincidência, e uma coincidência, assim, óbvia, quando você é um cara muito legal na academia, você ser citado na Wikipédia, isso é óbvio, porque é uma fonte muito confiável. Porém, há já incidências de que o inverso também é verdadeiro, sabe? Então, assim, olhar os seus dados e ver essa tristeza de que as revistas A1 e A2 estão fechadas, não estão em licença livre, é muito triste, porque você pensa que para o próprio pesquisador isso é ruim, porque não faz o trabalho circular, sabe? Sim. Valério, queria falar mais? Não, era isso que a Amanda acabou complementando. Mostra para a gente esses dados. Eu achei, assim, geniais a sacada. Foi uma ideia que eu tive para a preparação da apresentação hoje, viu? Essa da Wikipédia, do scrapping, não sei bem qual é a palavra em português para isso, de mineração de dados, eu tive anteontem. Eu pensei, mas eu vou fazer isso, vai demorar 2 dias para conseguir isso, eu sentei no computador, meia hora depois estava com os dados. Porque, na verdade, todas as ferramentas já existem. No Python, já baixa, você baixa em 10 segundos, você pede, agora baixa os dados para a arqueologia. Tudo vem de vez. Eu acho que, pela arquitetura da própria Wiki, facilita bastante, porque já está feito para isso.
Sobre as pessoas, o que eu não vi, porque foram 13 mil páginas, né? Então eu não li tudo. Mas o que eu vi é que a gente tem bastante pessoas mencionadas, mas são todas do século XIX. Ou seja, os autores atuais, as pessoas de hoje, não sei se tem a querer ver isso, mas é uma questão interessante. Não aparecem ainda bem nos links, né? Apenas os links que eu peguei. Mas que já dá uma boa ideia. É verdade que eu não pensei na comparação com a Wikipedia inglesa e francesa, mas agora que veio o desafio, eu acho que eu vou separar algumas horas. E agora que eu já fiz uma vez, né, eu vou separar umas horas só por curiosidade, assim, para ver o que sai disso. Os gráficos também, eu peguei, a amostra foi bem pequena, foi 50, mas mesmo assim foi... vocês estão vendo? Sim, essas aí mesmo. Essa análise ficou muito legal. Essa dos dados da entre privado e corporativo. Eu realmente não estou... Eu estou na dúvida, porque algumas revistas deixam a possibilidade para a pessoa colocar se ela quer, mas aí você tem que marcar. Não, eu quero que seja livre. Porque se a pessoa não está atenta e simplesmente manda assim, vai para eles, vai para a empresa. E essas empresas, Elsevier, Springer, são aqueles grandes consórcios de ciência. Isso é um baita de um problema agora, a revista que é meio aberta, se você pagar. Se você não pagar, ela continua fechada e gratuita. Sim, se você quer mandar no seu artigo sem ter que pagar a taxa, aí é deles. É um pouco a mesma coisa que sites que te obrigam a aceitar os cookies. E se você quer recusar, você tem que passar por 5 páginas para dizer não, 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 não. É um pouco a mesma lógica. Ou seja, a gente sabe que a maioria das pessoas não estão aí para essas questões, porque acham, é tudo jeito, vou botar no Academia, vou botar no ResearchGate. E, na verdade, você não pode botar nessas coisas. A empresa tem o direito de mandar você tirar o seu artigo, seu próprio artigo de uma rede social porque você deu os direitos para ela, na verdade. E as pessoas não fazem isso porque querem, não, acho. Porque acreditam que seja o jeito certo. Fazem porque você submete e esquece ou não sabe que tem que clicar na opção, outra, ou porque tem que pagar mesmo. Então esses são os privados. É particularmente estranho que apareça ou o amarelo sem menção do tipo de licença, que aparece nos extratos mais baixos, eu achei normal, lógico. Mas essas grandes revistas, que são do Springer e essas grandes empresas, são também as revistas mais importantes em arqueologia, pelo menos. Então cria uma pergunta assim, sim, mas como é que fica o conhecimento? Em relação ao outro, para os tipos de licença, é também interessante de ver que nem toda licença Creative Commons é uma licença Creative Commons, não todas liberam tudo. O que a gente tem maioria é a mais fechada, na verdade, é a by LCND, mas a gente tem alguns casos de CC BY apenas, você só precisa mencionar a pessoa, que é interessante. Enfim, dá um panorama bem diversificado, na verdade, dos tipos de coisas que você pode fazer. Foram 51 apenas, porque foi o jeito mais simples de fazer, mas daria para expandir isso, comparar com outras áreas, talvez, para ver se é algo que se repete em outras ciências, vamos pegar apenas ciências humanas até, ver se se repete em literatura, se se repete em sociologia, seria bem interessante também. Muito, muito interessante. E foi feito no R. Então, o gráfico é livre. Muito obrigado, Greg. Um abraço. Nada. Obrigado. Tenho, Stephanie. Vou mandar aqui o link da referência. Eu vou mandar uma apresentação que eu fiz num evento da Wikimedia, que tem esse link. Eu vou achar mais fácil. Mas depois eu posso te mandar, você me escreve amandajurno@wm no Brasil, que eu te mando
direitinho. Gente, alguém tem mais alguma pergunta? Alguém quer comentar as minhas propostas para a educação? Elisa? Boa tarde. Primeiro, eu gostaria de começar agradecendo ao Greg, foi uma fala super interessante. Eu sou professora de História do Departamento da UF e eu tenho trabalhado com a Wikipédia com os alunos. A gente tem uma disciplina na graduação que é uma disciplina de laboratório. Então, o professor tem que propor alguma coisa prática, que é uma dificuldade para os historiadores que não são práticos. E aí, a forma como eu consegui, né, pensar essa disciplina foi justamente começar a iniciativa da Wikipédia. A gente edita, sobretudo, verbetes relacionados aos povos indígenas do período colonial. Né? Então, a gente tenta uma aproximação também com a arqueologia, né? Inclusive também sítios de contato. E a gente sofre muito com a questão das imagens, porque nós encontramos às vezes as imagens, mas não conseguimos utilizar. Tá? E aí a questão que você mencionou, também dos próprios museus, é bastante complicada. Tá? O Brasil colonial tem uma dificuldade muito grande de imagens em geral. Tá? Então, quando você tem, às vezes, imagem de um sítio, imagem de um objeto que está disponível no museu, a gente usou uma vez, tiraram todas as nossas imagens, justamente, né, problemas de licença. Então, assim, eu sentia que quando você ia falando, eu sentia nessas memórias doloridas, assim, tá? E é super interessante ouvir, porque eu já tive várias ideias na sua fala, tá? A gente vai ter esse laboratório de novo agora no próximo semestre, então, assim, inclusive, se você quiser conversar com a gente, vai ser muito legal, tá? Porque também é uma forma de tentar pensar a interdisciplinaridade. Todo mundo fala que é lindo, maravilhoso, mas a gente não faz, né? Então, eu acho que também editar os verbetes, pelo menos na nossa experiência lá, né, possibilitou justamente que a gente praticasse essa interdisciplinaridade, né? E aí, assim, de repente você poderia até falar um dia para a gente, comentar, porque a gente tem uma iniciativa muito na disciplina. Então, assim, eu e os alunos, a gente edita, tá? Mas são só os alunos matriculados ali. E já tem outros querendo e tal, então, de repente, a gente poderia replicar lá na UF, tá? Também fazer uma editatão lá com a gente, talvez você poderia passar essa experiência, que seria muito legal, tá? Então, depois, se você me permite, eu vou pegar seu contato e, né, pensar sobre isso. Tá? E também dizer para a Amanda que eu fui uma das pessoas que respondeu o questionário, né? Justamente porque essa iniciativa, eu comecei a fazer isso também na época da pandemia, né, que foram também um momento, agora o que eu faço, né? E os alunos, eles ficaram muito interessados. E aí, isso me fez me aproximar, porque eu era uma usuária da Wikipédia. Né? E aí, eu comecei a ser uma editora, mas eu sou uma editora muito intuitiva, vou fazer lá, né? As partes técnicas, às vezes, né? Então, eu achei muito interessante essa iniciativa de vocês, que até os editores, que editam bastante, né? Nem sei se eu coloquei se eu sou experiente ou não sou experiente, né? Mas eu edito bastante. Mas é isso, é tudo muito, né? A gente vai fazendo ali e tal. Então, acho que vai ser muito legal essa iniciativa de vocês, né? Do curso, e também de tentar estabelecer parcerias com as universidades. E eu sinto muito, assim, que realmente ainda tem um preconceito, tá? Quando às vezes você fala, ah, está fazendo uma coisa na Wikipédia, as pessoas entendem que o aluno vai se graduar lendo a Wikipédia, e não que ele vai editar. Gente, vocês estão pegando a mensagem errada, né? A questão é justamente, tá? Mas, por outro lado, tem colegas, não, eu quero saber mais, eu tenho interesse, né? E também eu acho que o pessoal das ciências humanas, e aí sem falar mal de ninguém, né? Mas, enfim, assim, eu acho que a gente ficou muito para trás na discussão tecnológica, né? E eu acho que, finalmente, tem uma parte, né, dos colegas que está, enfim, acordando, pensando nisso, tá? Então, eu acho, assim, que é uma iniciativa super bem-vinda. E acho que essa, aí, talvez a ideia de adaptar o horário, eu estou participando a primeira vez, né? Agora, realmente, para mim, por exemplo, quarta-feira, estou de férias, quarta-feira, durante o semestre, não é possível, que é o nosso horário de reuniões e tal, né? Então, talvez, realmente, um horário mais tarde, né?
possa ser melhor. E aí, talvez, uma sugestão para aumentar o público, né? Seria talvez tentar disseminar mais essa chamada também nesses projetos que estão sendo feitos nas universidades, né? E aí, talvez, esses alunos envolvidos, esses colegas poderiam, né? Porque a gente tem o mesmo problema, a gente faz um evento e tem pouquíssimas pessoas, né? Mas quando a gente consegue vincular um projeto, consegue vincular com uma coisa, acaba dando, né, potencializando isso aí. Mas, enfim, mais comentários, enfim, e agradecer e dizer que assim, foi uma tarde muito legal, muito produtiva aqui com vocês. Elisa, que prazer ter você aqui, espero te ver muitas vezes no novo horário. Assim, muito legal, assim, eu queria te pedir para você me escrever, eu deixei um e-mail aqui, que eu acho que é mais fácil, para a gente trocar informações sobre esses programas, né, como que a gente poderia divulgar a oficina lá, né, ter a sua percepção também, seria bacana, então, por favor, se você se disponibilizar a conversar comigo, seria ótimo, e a gente podia também marcar de fazer uma editatona com seus alunos, né, se você tiver interesse, a gente marcando com antecedência, eu ou alguns dos meus colegas do IC Movimento Brasil, a gente consegue ir e dedicar pelo menos 1-2 horas com os alunos ao vivo ali, né, para ensinar a edição básica, acho que funcionou, né, Greg, com o pessoal da turma de arqueologia, assim, a gente não, acaba não falando muita coisa diferente do que eles encontram no tutorial, mas eu acho que só de estar ali dá esse gostinho diferente, né, de você tirar a dúvida ao vivo, então, se você tiver interesse também, a gente me manda e-mail, a gente marca, conversa sobre isso, eu teria o maior prazer de fazer com você. E vamos pensar em projetos juntos. A gente já trouxe o Greg, a gente não vai soltar a mão dele. Ele acha que ele vai embora, ele não vai, não. E aí vem você junto. Podemos até pensar numa editatona conjunta sobre o período colonial, Elisa, se quiser, porque eu acho que seria interessante justamente criar grupos interuniversitários, metade daqui, metade de lá, historiadores, arqueólogos. Poderia ser muito legal isso, e ampliar o número de coisas que a gente poderia pensar fazer. E realmente ter a presença da Amanda, do Palério, da Adriana no evento foi, eu acho que para os alunos foi também super importante, de ver que não era apenas aquele professor chato que fez o negócio dele, não tinha gente de fora também, e motivou eles todos a tentar fazer uma coisa boa, sabe? Foi ótimo, realmente. Vamos pensar, então, tem vários projetos. Escreve para a gente e a gente segue aí nessa toada. Melina. Vou anotar os e-mails aqui. Tá. Melina, você quer falar? Só para aproveitar a deixa da Elisa, que eu também sou professora de História no curso aqui da Federal do Rio Grande do Sul, e eu integro um projeto de pesquisa CNPq sobre associativismo negro, e aí nós temos colegas de Pernambuco, Bahia, e o nosso objetivo é criar verbetes, e também aqui eu tenho um projeto específico, que é o projeto sobre imprensa negra educadora, que eu trabalho na área do ensino de história, e que é composto integralmente por estudantes negros, né, do curso de história, e alguns do design também, então a gente tem essas interlocuções, essas interdisciplinaridades, mas a gente está começando, então para mim está sendo começar do zero aqui mesmo, e fiquei muito feliz pela formação, tive várias ideias aqui. Mas eu aproveito justamente para dizer que eu também tenho muito interesse nessas editatonas. A gente está estudando o Wikipédia de AZ, enfim, a gente está mobilizando esses recursos, tem alguns estudantes que estão bem engajados. E a nossa proposta é editar verbetes sobre imprensa negra. Tem um periódico daqui que a gente estuda e que está um horror, né? Assim, a forma como se produziu o verbete é um desserviço. Tem várias questões bastante delicadas, mas também de criar outros verbetes sobre essa intelectualidade negra aqui de Porto Alegre, porque também se tem esse imaginário de que no Sul não tem pessoas negras, né? E quando a gente teve uma experiência riquíssima de imprensa negra no pós-abolição, e eu também sou do grupo de trabalho Emancipações e Pós-Abolição na Associação de História, que é um grupo bem grande, né? E esse projeto também, ele dialoga com a rede de historiadoras e historiadores negros que tem promovido essas editatonas, a Diana Souza, que foi por ela que eu cheguei também a você, né? Então, a gente tem, assim, uma rede bem grande,
E eu acho que valeria a pena, de repente, até pensar nessa abordagem das questões étnico-raciais, enfim, para se pensar. E quanto ao horário, eu concordo de ser à noite, porque a maioria dos integrantes do projeto são alunos trabalhadores, né? Então, estudo no noturno, e esse intervalinho entre 5, 6, 7 horas é um horário que talvez eles consigam, alguns conseguem também participar. Mas só para agradecer também, gostei muito da formação. E também de chamar, né, os alunos, talvez, não sei se os alunos da Elisa, enfim, porque eu acho que eles poderiam também se beneficiar muito dessas oficinas. Eu pensei em mandar para o grupo, mas depois eu fiquei em dúvida se eu poderia mandar, e aí não deu tempo de mandar e-mail para vocês perguntando. E também aqui no curso de História tem o Laboratório de Usos Políticos do Passado, que é coordenado pela Caroline Bauer, que eu sei que já está mais envolvida. Então, enfim, dá para pensar em formas mais articuladas, né, com outras iniciativas de edição de verbetes, enfim. Então, só para agradecer. Não, perfeito, Melina. E, assim, muito obrigada por você estar aqui. A gente está à disposição para te ajudar nesse processo. Às vezes, a gente tem as dificuldades, né, Greg, de início, assim, então é importante também a gente estar aqui até para chorar as pitangas, né, como a gente fala lá em Minas, juntos, né, reclamar um pouco juntos, e me escreve também, Melina, vamos pensar, de repente, uma coisa legal que a gente pode pensar, juntar forças e fazer uma grande ditatona, assim, então aí cada universidade, cada disciplina teria os seus próprios verbetes para editar, vocês orientariam cada grupo de alunos conforme interessa para a disciplina, conforme interessa para a professora, o que vocês acham que é interessante. Só que daí a gente organiza para todos estarem no mesmo lugar e terem a formação juntas, porque eu acho que também ter uma formação com muitos alunos ao mesmo tempo dá um gostinho diferente, sabe? Então, de repente, se a gente consegue juntar três turmas, ainda que com verbetes e temáticas de edição distintas, funciona, sabe? Então, a gente pode tentar pensar de marcar juntas, com antecedência para ajeitar os calendários das disciplinas, né? E aí a chance da gente estar disponível é ainda maior, porque aí a gente consegue ficar até mais que 2 horas, né, com vocês. Então, assim, muito legal a ideia, e a gente mostrou para o Greg, a gente na Wikimedia tem uma ferramenta hoje que chama Outreach Dashboard, que é muito legal para contabilizar métricas de edição. E para fazer relatório final de projeto é uma maravilha. E é bacana também, porque ajuda os alunos a verem a edição acontecendo. Então, assim, questão para a gente das humanas, as métricas nunca são, métricas quantitativas nunca são muito legais, assim, a gente olha com desconfiança, mas tem um potencial bacana que é de motivar os alunos de verem as coisas acontecendo, facilita a produção de relatório depois, e tem uma outra coisa legal do dashboard, que ele te permite designar um artigo para cada aluno. Então, você consegue organizar a lista de edições de uma forma muito fácil, visualmente muito legal, sabe? Então, a gente pode também marcar, antes da editatona, um tutorial meu com vocês, as professoras, e ensinar vocês a criar o dashboard. Eu ajudo a criar o dashboard. A gente do Wikimovimento Brasil entra lá como facilitador também, porque daí a gente consegue resolver se vocês errarem algum processo, né? A gente consegue corrigir para vocês e tal. E aí a gente faz esse movimento de contabilizar, e vocês vão ver, vocês vão ficar viciados em tudo que vocês vão fazer na Wiki, vocês vão usar o dashboard, porque é muito legal de visualizar, é muito bom mesmo. Greg. A gente começou o evento, que foi há 2 semanas, né? Numa ideia louca, assim, de vamos tentar. Eu, a Michelle, que é doutoranda na UF também, e tentou, assim, a gente se jogou mesmo e deu super certo. A gente teve 25 alunos presentes durante as 48 horas, foi de uma sexta de noite até um domingo de noite,
ou seja, os alunos sacrificando uma sexta de noite deles e o final de semana para acompanhar, foi muito interessante. E pensar que, se a gente pudesse coordenar um evento desse em escala nacional, do norte ao meio ou ao sul do país, seria uma coisa fantástica. Eu acho que eu saiba, nunca aconteceu. Então, pelo menos nas áreas da gente, né, das coisas do passado, nunca ouvi falar de uma coisa dessa. E pensando... Nunca o passado foi tão moderno, né, Greg? Pois é. E pensando que a gente toca em assuntos de colonização, de colonialidade, de intelectuais negros, agentes de indígenas e, né, no período colonial também, que são populações invisibilizadas, é muito interessante da gente ter uma ferramenta ultra digital, ultra moderno. É um pouco, bom, pelo menos serve para isso também, pelo menos. Eu acho uma ideia super interessante, sabendo ainda mais que fica aberto depois, né? É bem diferente de uma... A gente gostaria de ter artigos e artigos e artigos publicados em todas as revistas, né? Mas a gente sabe que o nosso público não é... E o nosso público é o colega. Então, a gente fala entre a gente, na verdade. Na Wikipédia, claro que não é todo mundo que vai ver um verbete sobre arqueologia de 1600, 1500 ou 3000 anos atrás, mas é possível, pelo menos. E ele pode simplesmente navegar e chegar lá, ó. Por isso é interessante. Ó, a ideia é massa, fantástica. E quando ele quiser, ele vai estar lá, né, Greg? Pode não ser todo mundo, pode não ser a toda hora, mas quando a pessoa quiser, ela vai encontrar um verbete legal, de qualidade, né? Escrito por pessoas expert no assunto, dedicadas a isso, né? Então, eu vou ter que me encaminhar aqui para os finalmente, a gente chegou ao nosso limite do horário. Eu vou, então, já estou aqui pensando que a gente vai organizar esse evento multi-universidade. Gente, vocês tirem essa ideia da minha cabeça ou vão fazer acontecer, porque, assim, para tirar da minha cabeça, vocês vão ter trabalho. Melina, Elisa e Greg, a gente já organiza, de repente, ó, já estou até pensando, a gente pode até montar um grande evento como inauguração do curso, a gente monta como forma também de divulgação, né, fazer essa grande editatona aí e já lança o curso para educadores para chamar atenção, né, pode ser uma estratégia legal também de juntar esses dois públicos. Então, gente, muito obrigada, eu fiquei muito feliz mesmo, vou pensar aqui numa proposta um pouco mais concreta de mudança de horário, eu tenho os e-mails de vocês, quando isso for formalizado, eu mando para vocês. Até agora, geralmente, a gente se encontra na terceira quarta-feira do mês, mas provavelmente isso vai mudar para o próximo mês, né? Mas fiquem de olho também nas nossas redes sociais, porque a gente divulga sempre com uma ou duas semanas de antecedência a data da oficina. E por favor, me escrevam com essa, vamos criar essa rede aqui para a gente continuar essa conversa desse evento juntas aqui, né? De a gente ampliar essa parceria e fazer bastante coisa legal. E essa ideia do Greg é muito legal de transformar em projeto de extensão, porque com essa curricularização da extensão, né, que tá rolando agora, há uma demanda muito grande da parte de vocês, de vocês precisarem fazer os cursos de extensão, e na área de humanidades é tão difícil você achar soluções, né? E o curso de extensão via projetos Wiki, não precisa nem ser só a Wikipédia, né? A gente tem outros formatos legais que depois eu posso também exemplificar para vocês. Dá para a gente pensar muita coisa legal juntos, não uma só vez, né? Então, muito obrigada, gente. Foi um prazer, foi uma tarde ótima. E eu espero vocês no próximo mês, mas antes disso, a gente vai se falar por e-mail. Obrigado. Obrigada, gente. Tchau, boa tarde, todo mundo. Boa tarde. Tchau, tchau. Tchau, pessoal, boa tarde.